E aí, pessoal, beleza? Como é que vocês estão aí? Todo mundo na paz, no sossego? Ó o barão lá, ó. Barãozinho tá ali. Só de boa. E eu tô indo aqui agora de manhãzinha, ó. Dar remédio pros cachorros. Esse petisco de cima aqui, batizado com comprimido. Um é pro Hot. E o outro... é pra cachorra. Bora lá, né? E aí, negão? Fala. Fala aqui. Aí. Ih, filho, coisa fofa, gente. Bom dia. Bom dia, bebê. Tem um remedinho aqui pra tu, hein? Aqui, bebê. Comprimidinho aqui pra tu, ó. Vem, vem. Aqui. Boa, garota. Muito bem, bebê. Com o comprimido, moço. Isso, boa. Muito bem, nego. Isso. E o comprimido tá ficando ali. Vamos ver. Se ela não comer de um jeito, ela come de outro. Comeu, comeu e o comprimidinho ficou no chão. Vamos ver? Comeu. Isso é bom colocar no patezinho, entendeu? Acaba torando tudo. Bom demais da conta. Ai. Oh, eita. Os cachorros, ó, mais verme. Olha o tanto ali no chão. Olha. Bravo, situação brava. Soltou verme ontem, um bocado de verme soltou hoje. E eles não vão poder sair daí assim não, está soltando verme no quintal. Aqui eu dei uma limpada, aqui tava cheio de mosca, entendeu? Aí hoje não tem não, ó. Mosca hoje não tem aqui não. E a cachorra foi ali, cagou durinho. E outra coisa bacana, olha lá, ó. Reparou a pata? Olha lá. Tá voltando a apoiar a pata, entendeu? Uau. Gente, na coisa mais linda, gente. Aí tô deixando ela mais de boa. E... olha lá, ó. Tá vendo lá, apoia na pata? Isso aqui é muito bom. Olha lá. Apoiou a pata pra levantar. Muito bem, nega. Muito bom. Muito bom, garota. Lembrando que ela tá pra adoção, viu, gente? Vamos ver aí quem é que vai adotar ela. É muito bom se alguém adotar, né? Tô aí aguardando só ela melhorar mais, beleza? Assim que ela melhorar mais, que ela tiver 100%, aí ela vai estar aí disponível pra adoção, tá bom? Bora, negona. Coisa linda. Você tá querendo água aí? Cachorro é um bicho engraçado, viu? Ó, o canil tá ali aberto, tem água lá dentro. Mas ela quer tomar desse balde, que não tem água. Ai, ai. Vou colocar a aguinha pra você aqui, ó. Oxi. Aqui. Vai lá. Isso, bota pra torar. E eu tô ali, mexendo o computador ali dentro. Enquanto isso, ela tá aí de boa. Daqui a pouquinho ela vai fazer manejo com os cachorros, soltar os cachorros. E boas. É... que é isso que ela comeu? Ela ficou solta, comeu alguma coisa e vomitou. Vou ter que limpar daqui a pouco. O bom que ela tá cagando durinha, que eu trouxe lá é dela. Eu vi ela cagando mais cedo. E aí, barão, como é que você tá, cara? Você tá querendo ir lá pra fora, doido? Daqui a pouquinho você tá querendo dar uma mijada. Mas tá limpinho, hein? Olha, ó, ó, limpinho. Até na onde que tirei aqui, ó. Ó, tá branco. Ó. Eita, nós. Deixa eu ver como é que tá aqui, barão. Qualquer coisa você vem aqui pra fora. E hoje eu tenho que lavar essas vasilhas que eu não ter lavado ontem e não lavei. Blanquinha tá ali no canto. Já urinou ali no canto. Tudo. Ei, Blanca, você fez bagunça aí, hein, Blanca?
Ô, Blanca, você vai ter que voltar pra lá agora um pouco. Vou ter que soltar barão aí. É, aí é. Tem que soltar barão aí um pouco, beleza, nega? É. Fica aí, barão. Fica aí, barão. Ah, meu Deus. Um pai cheirando o focinho do outro. Vem, Blanquinha, vem, Blanquinha. Vem, vem, vem. Fica aí, fica aí, fica aí. Fica aí. A Blanca ali de boa. Vem, barão. É, barão. Hoje eu limpo aí. Ontem não deu pra limpar não, cara. Você quer ir pro outro lado? Então vem. Fica aí só um pouco. Daqui a pouquinho eu vou colocar a cachorra de rua. Pra ela ficar aqui nesse fundo. Pra ela ficar correndo aqui, entendeu? A Hot tá ali do outro lado. Deixa barão aí de boa por enquanto. Eu ia até deixar desse lado de cá. Blanca, entendeu? Mas é ruim ela ficar ali e a cachorra no fundo. Porque se ela ficar ali e a cachorra no fundo, pode dar problema. E eu tô mexendo aqui com o computador aqui. Oxe, já ia acendendo a luz, tá de dia. Então bora abrir esse trem aqui. Meu computador, meu notebook tá com um BOzinho aqui. Aí eu tô dando uma otimização aqui no disco. Vocês já tiveram esse problema? Ó, tá melhorando, ó, tá resolvendo um pouco. É, o gerenciamento de tarefa, o disco aqui, ó, tava 100%. O computador é de jeito, tá vendo? 100%, viu? Olha lá, 100%. E não sai, assim, só tava travado em 100%. Agora eu tô vendo que tá diminuindo, ó. Caiu pra 97%. Aquela hora tava 80 e pouco, né? E meu disco, eu não... O processo dele não tá assim, não. Não tô usando nada. Só que fica abrindo um monte de coisa, o tanto de trem que tá mexendo aí. Né? Olha lá. Caiu um pouco agora. Pelo menos agora tá oscilando, entendeu? Quis que nem oscilando tava de 100% travado aí o 100%. Aí o que eu fiz? Eu coloquei aqui, ó. Pra poder analisar e otimizar. Aí agora tá indo, né? O processo. Bora ver se vai dar certo, né? Tomara que dê certo. Já passei o Ciclém pra poder ver. Talvez pode ser um vírus, né? Alguma coisa assim. É, tem um desgrama aí. Isso aqui é atualização? Ah, tá. É a atualização que eu tava fazendo. Agora tá falando que tá precisando reiniciar. Vai instalar as atualizações e tal. Mas eu já atualizei um monte de coisa, né? Se alguém sabe resolver esse problema, gente, me fala aí. Ela voltou pra 100 de novo, tá vendo? Aí eu tô tentando entrar aqui, ó. Não entra, tá vendo? Tá. Aí, agora abriu. Agora abriu. Ele... Ah, travou. Deixa aí o processo. Tomara que dê certo. Vai dar certo, vai dar certo. Ele é antigo, entendeu? Aí, como vocês viram, gente, graças a Deus, a cachorra... Ela tá bem esperta, né? Ela tá bem esperta. O bom é que ela tá tomando um remédio, né? O ruim é cachorro, que às vezes você palpou as coisas e tal. Olha os pintinhos, mostrar os seus pintinhos. Olha os pintos. E aí, seus pintos, como é que vocês estão aí, cara? Vocês estão aí só de boa, doido? Moço, não sei se como, hein? Como pra caramba, coloquei bastante ração e também coloquei canjiquinha. Estourou tudo. Olha isso aí. Abri aqui pra vocês pegarem um sol, beleza? Daqui a pouquinho rebateu um solzinho pra vocês. Olha o tamanho que tá ficando, ó. Os bichos tá desenvolvendo. Aí eu vou ter que ver um jeitinho pra colocar eles lá no lote em breve. É que o celular tá longe. Vou colocar o celular perto aqui pra ver se dá pra ver melhor.
Calma, Pinho. Até hoje eu não descobri o que foi essa poeira. Solzinho hoje tá de rachar, menino. E os filhotinhos, gente, estão dormindo, né? Estão lá no cantinho, eles deram aquela cagada lá e tal. Aquela cagada monstra. O que, que é isso aqui? Pena? Pena não, é poeira. Sei lá o que, que é isso. É... Aí tá pra adoção, entendeu? Nós tem que ver a pessoa pra poder adotar. Ainda... Não apareceu ninguém para poder adotar, né? E essa daqui, graças a Deus aí, a patinha dela não foi uma coisa muito grave, né? Graças a Deus, porque infelizmente, grande maioria, quando faz isso, infelizmente às vezes tem fratura exposta, né? Aí que é complicado. No caso dela, ainda bem que não foi fratura exposta, né? Foi bem tranquilo, uma cachorrinha bem de boa. E tá precisando de alguém pra poder adotar assim que ela ficar boazinha, tá bom? Então quem puder aí, ajuda pelo menos divulgando o caso dela, né? Pra gente achar um lar pra ela, tá certo? Então isso daí já conta muito mesmo. Mesmo que você não vai adotar, né? O seu compartilhamento, a sua, né, sua divulgação, você fala com fulano, ó, ciclano ali, tem um cachorro pra doar. Mesmo que é esse aqui ou é outro, entendeu? Quando você fala isso... outra pessoa já fica sabendo em relação à questão do animal, tá bom? E isso daí ajuda muito. Essa aqui mesmo tava na rua lá e tal, aconteceu isso, né? E o cara atropelou e foi embora, né? Atropelou e vazou. Então isso daí é chato, né, gente? É chato pra caramba, uma cachorra mansinha dessa, né? E infelizmente passando por isso. Então não é fácil a situação, não. Tranquilo? E os cachorrinhos, ó, pra você ver, o pessoal muitas vezes não querem. Oxi, eu esqueci. Conversei, esqueci do outro, ó. O remédio. Eu dei o remédio pra cachorra e esqueci do outro. Agora que eu vi aqui. Ué, tô todo branco. Tá vendo lá? Dentro tá cheio dessa poeirinha. Tá vendo a poeira? Tá tudo cheio de poeira lá, não sei de onde que veio aquela poeira. Olha o braço, a cor que ficou. Ah, acho que não tá dando nem pra ver não, né? Mas tá tudo branco meu braço aqui. Calma aí, nego. Aí, ó. Vou limpar aqui. Aí o remedinho. Você já tomou o remédio, você já tomou. Sai fora. Sai fora que você já tomou, pera aí. Aqui, negão, ó. Aqui, negão. Vai, negão, vai, negão, vai, negão. É isso, tu. Tá debaixo aí, ó. Debaixo isso aí. Show. Boa, garoto. Bota pra torar. Muito bem, negão. Isso, garoto. Olha lá, brincando. Boa, garoto. Pega, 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 pega. Tem uma bolinha aqui. Aqui o brinquedinho que aqui. Larica fez, ó. Toma, vai. Olha lá, pegando. Pronto, já tá levando, gente. Isso. Pega lá. Aqui, ó.
E outra coisa, olha o tanto que já desinchou a pata dela, você está observando? Tá quase igual a outra, gente. Tava bem inchado. Aqui tá tomando os medicamentos. Olha o tanto que desinchou. Olha lá. Desinchando a pata, meu velho. Olha lá. Olha a outra. Ei. É, desinchou muito, cara. Desinchou muito. Ó. Aí. Ei, olha o que eles pegaram. Olha lá, já tá começando a apoiar a patinha. De acordo, ela vai começando a apoiar a patinha, melhor é, entendeu? Isso é muito bom. Muito bom mesmo. Agora, vamos continuar observando ela para poder ver em relação a essa questão. Mas o bom que é nítido aí, ó, que vocês estão vendo, né, que desinchou a pata, a cachorra tá feliz, tá de boa, né? É, graças a Deus não foi muito grave, não foi muito sério. E tem a outra cachorra lá em cima também que estão cuidando, ajuda que fique boa, né? Que é a cachorra comunitária também na rua, foi atropelada também. Ai, ai. Então aqui tá acontecendo muito isso. Acho que agora vai diminuir um pouco, parou de ficar soltando tantos fogos, né? Igual estavam soltando. Infelizmente, quando solta fogos, os cachorros ficam muito atordoados, né? E uma coisa muito importante que eu gostaria de falar com vocês é a questão dos carros elétricos, né? E moto elétrica. Moto até que dá para desviar, dependendo. Mas o negócio do carro elétrico, né? Eu acho que... ou tem um sensor, eu não sei, né? Mas... se o cachorro tiver deitado dessa forma, por exemplo, sol tá quente. Por exemplo, sol tá quente ali. Aí alguém para o carro elétrico em algum lugar. Um cachorro de rua deita debaixo. Quando ele, o carro arranca para frente ou para trás, infelizmente o cachorro às vezes nem escuta que o carro tá ligado, entendeu? Nem a gente dá para escutar direito, né? Então pode acontecer o quê? O cachorro tá ali dormindo debaixo do carro e a pessoa atropela sem querer, entendeu? Então, já pensou se esses carros, por exemplo, tivessem um sensor embaixo? Que na hora que liga, ele emite um sonzinho que só os cachorros escutam. Tipo aquele apito, né? Tipo sensor, né? Que é só cachorro que escuta. Aí seria bacana que se tivesse algum cachorro deitado de trás de uma roda, alguma coisa, ele já sai de trás. Caso contrário, né? Infelizmente... acredito que pode aumentar muito a questão de cães atropelados. Porque na rua, muito cachorro deita debaixo de carro. E quando a pessoa liga o carro, aí o cachorro escuta o barulho e acaba saindo. Mas se o carro não fazer barulho? Aí automaticamente acredito que pode ser atropelado. Agora, recente também eu vi um caso interessante, né? Que meu amigo Manel mandou no grupo lá. Um gato, gente, ele entrou dentro... da frente ali, da grade do carro, né? Achei muito interessante aquilo. Então, ali com certeza, na hora que ligar o carro, né? Com certeza nada. Porque tem vezes que o gato ainda fica dentro, né? Mas o caso lá é o carro tá desligado. Então, eu estava observando o gato dentro daquela grade do carro, aquela grade da frente, né? Então... o gato tava lá dentro. Não sei nem como é que ele viu aquele gato lá dentro. Que ele teve que dar um zoom no celular para mostrar. Mas o bom é que o carro tá desligado. Mas com certeza ali eles devem ter um jeitinho para tirar o gato de lá. Enquanto isso, a cachorra tá aqui na recuperação, né? Não tá lá na rua pegando aquele frio. E nem de dia pegando esse sol rachando, né? Tá bem alimentada. Tá medicada. Graças a Deus, a pata tá semelhante à outra. Olha lá a diferença de um e de outro. Praticamente nem tem, né? Olha lá. Né? Então eu saí daqui, fui lá à noite pegar a cachorra sem saber direito como que tava. Né? Poderia ser uma cachorra que tá aí, tava aí bem enferma mesmo. Né? Ei!
um lado de um lado, outro responde do outro, aí um varão, né? Tá doido? Eu, barão? Barão tá solto do outro lado. Mocinha ali querendo ser solta, né? Mas agora é a hora dessa moça aqui ficar de boa. Passou a noite toda solta essa aqui. Né? Barão dormindo lá de casa e Blanca do lado. Aí agora é de manhã, que é a pouquinho, né? É a hora de fazer manejo com eles todos. Gente, eu vou procurar soltar os vídeos agora todo dia 6 horas da tarde, tá bom? Ai, ai, tem esse vídeo meu que eu tô gravando na parte da manhã, só que eu soltei ele só à tarde. Então, gostaria muito que vocês ficassem ligados em relação a isso, pelo fato que muita gente não recebe notificações. Então, mesmo recebendo ou não, saiba que entre no canal todo dia às 6 horas da tarde e confira novos vídeos, beleza? E continue acompanhando aí em relação a essa moça, que em breve, com certeza, ela vai estar aí prontinha para a adoção e vai estar aí com a patinha 100%. Ok? Fiquem todos com Deus, um forte abraço. Passei aqui para falar com vocês um pouquinho em relação à questão dos carros elétricos e também em relação aí à patinha dela que está voltando a apoiar no chão. Olha lá, olha lá. Vocês viram? Olha lá, apoiando lá, começando a apoiar, tá vendo? Aí, ó. Isso, é isso aí que a gente quer ver. Por quê? Porque isso aí quer dizer que ela tá perdendo o medo, ela apoiou, o medo de apoiar. Quando um cachorro, por exemplo, quebra a pata, por exemplo, dificilmente ele volta a apoiar, porque ele fica com medo. Ação, reação, entendeu? A questão da ação, reação. O que é isso? O cachorro põe a pata no chão, ele sente o quê? Dor. Então, a partir do momento que ele põe a pata no chão e sente dor, depois ele não vai pôr novamente a pata no chão. Porque ele sabe que vai sentir dor. Então, às vezes, não está nem mais sentindo dor. A pata está de boa. Mas ele fica com medo de colocar a pata no chão e sentir dor. Agora, e como não está... olha lá. Não está sentindo dor, automaticamente vai voltando a pegar a confiança de colocar a pata no chão. E isso daí vai automaticamente ajudando na recuperação. E vai mancando cada vez menos até, com certeza, vai parar de mancar. Gostou do vídeo? Então clica nesse joinha aí e te espero no próximo vídeo. Lembrando, entre no canal todo dia às 6 horas da tarde, pois é o horário que a gente vai soltar vídeo. Forte abraço, gente. Tchau, tchau. Muito bem, gostei de ver. Colocou a patinha no chão. Que maravilha, bundura. Como é que você vai chamar, hein? Tem que colocar um nome seu. Tem que colocar um nome. Que nome, gente? Comenta aí um nome. Tô indo nessa. Tchau, tchau.